Olá, pessoal. Tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Hoje vamos falar um pouco sobre autoestima. Nunca deixe as pessoas te façam desistir daquilo que você mais quer na sua vida. Acredite, lute, conquiste e, acima de tudo, seja feliz. Não coloque limites em seus sonhos. Coloque fé. Não importa o que você decidiu. O que importa é que isso te faça feliz. Um pequeno pensamento positivo pela manhã pode mudar todo o seu dia. O que você tem de diferente é o que você tem de mais bonito. Algumas pessoas sempre vão jogar pedras no seu caminho. Depende de você o que você faz com elas. Uma parede ou uma ponte. Viva simples, sonhe grande, seja grato, dê amor, ria muito. Independente do que estiver sentindo, levante-se, vista-se e saia para brilhar. Se apaixone por alguém que te faça rir dos seus próprios erros, que te aceite do jeito que você é. Esqueça, sorria, deixe ir. Prefira o sorriso. Faz bem a você e aos que estão ao seu redor. Dê risadas de tudo, de si mesmo. Não adie alegrias. Seja feliz hoje. Então, pessoal, estamos ficando por aqui. Espero que vocês gostem. Deixe seu like, se inscreva no canal. Até o próximo vídeo, galera. Valeu!